Muito boa tarde, sejam bem-vindos. Hoje nós vamos falar sobre autoestima. Então, o nosso assunto é como aumentar a nossa autoestima. Lembrando que autoestima, né, nada mais é do que a nossa própria imagem. O, como a gente se vê, né? Como a gente é, relaciona-se com a gente mesmo de forma positiva ou negativa. Né? É a nossa estima em relação a nós mesmos, como cada um tem né? de, de, de si mesmo. Essa autoestima ela é construída a partir de experiências pessoais, né? a partir da história de cada um, das suas emoções, das suas crenças, comportamentos, é, família. Né? Tudo que a gente vai vivenciando durante a nossa vida vai fazendo com que a gente tenha essa nossa autoimagem. Né? não só nós, em relação a nós mesmos, mas a imagem que os outros têm em relação a nós. Isso também é autoestima, é autoimagem. Né? Como que a gente imagina que as pessoas nos veem? Né? Então, isso também tem a ver com autoestima. Ela interfere diretamente na maneira como a gente se comporta, na maneira como a gente age, e principalmente na maneira como a gente pensa. Né? De acordo com que a gente é, vai... Se valorizando ou não, a gente vai se comportando de uma maneira ou de outra. Por que, que é importante ter autoestima? A gente fala muito de autoestima, né? É, que as pessoas, é, ou nós mesmos, né? Ah, eu não tô com uma autoestima boa, não tô com vontade de me arrumar. É... Muitas vezes a gente passa por processos difíceis na vida, né? Que a nossa autoestima fica abalada. Mas por que, que é importante ter essa autoestima? Por que, que é importante a gente conhecer, saber como melhorar a nossa autoestima né, para ter qualidade de vida? Principalmente para manter né, essa própria qualidade de vida, ter uma boa relação com as pessoas. Porque quando a gente é, tem valor, né, quando a gente se dá o valor, a gente se relaciona melhor com as pessoas, porque a gente desenvolve mais empatia, né, porque a gente sabe que cada pessoa é de um jeito. E principalmente para manter a nossa saúde mental, porque a autoestima ela é, é muito ligada às emoções. Né? Então, se a gente tem uma boa autoestima, uma autoestima elevada, a gente promove a nossa saúde mental, né? a gente consegue ter mais qualidade mental. Quando você encara os seus medos, inseguranças, mágoas e conflitos internos e solta, né? deixa de guardar, você se liberta da autossabotagem e deixa de repetir padrões de comportamentos prejudiciais. Isso contribui positivamente para a nossa autoestima, porque a gente começa a ver verdadeiramente quem a gente é, a dar valor no nosso ser, lá no nosso íntimo. Porque todos nós, né, todas nós, temos pontos positivos, qualidades e temos pontos a melhorar também. Né? Porque estamos aqui nesse planeta, né? no planeta Terra, que é um planeta de prova e expiação, para a gente se melhorar. Então, todos nós temos pontos a melhorar. Só que quando a gente consegue se conhecer, se entender e começa a soltar crenças, pensamentos negativos, né? coisas que ficam martelando na nossa cabeça, a gente começa a ter mais autoestima, a gente começa a se valorizar mais. Como que a gente sabe se a gente tem uma autoestima boa ou não? Porque às vezes fica essa dúvida, né? A gente fala tanto de autoestima, mas será que eu tenho autoestima? Será que minha autoestima é elevada? Será que eu posso melhorar? Então, eu trouxe aqui é, alguns sinais de baixa autoestima, né? E aí a gente vai se identificando ou não, né? Então, primeiro sinal de baixa autoestima, a falta de confiança. Né? Quando a gente não tem confiança em nós mesmas, quando a gente quer fazer uma coisa, mas acha que não é capaz. Claro que isso tem um grau né a gente fala de falta de confiança para fazer coisas que normalmente a gente poderia fazer mas a gente acha que não tem capacidade porque né, se a gente falassem de falta de confiança para desenvolver um projeto né voltado para a biomedicina aí é claro que a gente vai ter falta de confiança porque não é a nossa área né ou não é a área da maioria das pessoas. Não é isso que a gente está falando, né? Não ter essa falta de confiança com coisas que a gente não domina, ok, isso faz parte. Mas ter falta de confiança com coisas básicas, coisas que a gente pode desenvolver no nosso dia a dia, aí é um sinal de baixa autoestima. É, outro ponto, timidez em excesso. Né? Pessoas muito tímidas normalmente são pessoas que têm a sua autoestima abalada, né? porque elas, elas não confiam em si, elas não confiam em se comunicar, né, em se expor. Outro ponto, outro sinal, medo de ser rejeitado, né, ou medo de ser rejeitada. É, a rejeição, né, é uma coisa que eu gosto muito de trabalhar nesse ponto, porque é um ponto que pega a maioria das pessoas e nos pega também, né, dependendo da situação. Pega todo mundo dependendo da situação, mas tem pessoas que é, tudo que acontece elas se sentem rejeitadas. Né? Então, se não foi convidado no almoço de família porque foi rejeitado, se aconteceu alguma coisa e ela não ficou sabendo, é porque excluíram ela, ela foi rejeitada. Então, quando tem esse medo exacerbado de ser rejeitada, é um sinal de baixa autoestima, porque a pessoa não consegue reconhecer o seu próprio valor e entender que o outro tem o seu livre arbítrio também, o outro também pode decidir, né, incluir a gente nas coisas ou não, e está tudo bem. Né? Nem sempre a gente é bem-vindo mesmo em todos os lugares, e tá tudo bem, tá tudo certo. Aceitar isso é trabalhar nossa autoestima, né? é saber o nosso valor. E se a gente não foi convidado, não está participando de determinadas coisas, é porque não é o nosso lugar mesmo, e está tudo bem. Né? Outro ponto. É, problematiza as suas limitações, né? Então a gente tem todo mundo tem as suas limitações, né? Então nem sempre a gente é, consegue fazer determinadas coisas desde um exercício físico até desenvolver alguma, né, alguma coisa no próprio trabalho profissionalmente e tal ter limitação não é um problema né? é importante a gente reconhecer até as nossas limitações para que a gente possa buscar se desenvolver mais né? porque também se a gente achar que a gente é capaz de tudo e sabe tudo a gente sai fazendo um monte de, de bobagem por aí porque não tem como saber tudo né então é importante a gente reconhecer isso mas problematizar né achar que aquilo é um problema muito grande que te limita de né de fazer outras coisas isso é um sinal de autoestima abalada né de uma baixa autoestima Outro ponto, precisa de elogios e reconhecimento dos outros para se sentir satisfeito consigo mesmo. Então não basta a gente se olhar no espelho, né, e falar: "Nossa, eu eu sei costurar, né? Eu sou boa nisso, eu sei fazer várias coisas, eu eu sei do meu valor, eu sei o que eu, né, sou uma boa professora, enfim, uma boa terapeuta. Não, a pessoa não se reconhece, ela precisa que os outros fiquem reforçando o tempo inteiro. Nossa, como você é boa! Nossa, como o que você faz é bonito! Nossa, que dom maravilhoso que você tem! Né? Então, isso mostra que a pessoa né, precisa melhorar essa autoestima. É, outro ponto: não sabe receber críticas. Receber crítica faz parte, né? A gente não tem como agradar todo mundo. As pessoas. É, é até legal quando a gente recebe uma crítica, porque abre o nosso olho para algumas coisas, né? Que às vezes a gente nem está percebendo. Mas a gente tem que saber filtrar isso também, né? Porque tem críticas que, que vêm só para desconstruir, né? não vem para construir, não vem para... É, agregar, né, para contribuir de forma positiva. Então, essas críticas que são só para destruir, que normalmente a gente sabe da onde vem, a gente precisa se blindar e não se deixar abalar por elas. Mas se é uma pessoa que você tem estima, que você é, é, entende que é uma pessoa que quer o seu bem, né, que está ali do seu lado, e faz uma crítica, é importante a gente ouvir, né, porque pode ter alguma coisa ali que a gente não percebeu. Outro ponto, é a pessoa que tem baixa autoestima é sempre muito competitiva com as outras pessoas e fica sempre se comparando. Né? Isso não é legal, isso faz com que a gente não se sinta bem, porque não tem como a gente se comparar com todo mundo, porque as pessoas são diferentes. Né? Umas têm é, qualidades de uma forma, outras têm de outras, e, e somos seres muito individuais, né? muito únicos. Então, ficar se comparando o tempo inteiro faz com que a gente não volte a olhar para nós. Sempre olhar para o outro, né? E isso não, não agrega. Outro sinal, né? Procrastinação. A pessoa fica procrastinando, né? Jogando para frente. Por quê? Porque ela acha que ela não, não consegue fazer aquilo, não tem aquela confiança. Né? Então, a pessoa que procrastina demais também pode ter uma questão de autoestima. É, perfeccionismo. Né? Os virginianos que nos perdoem, né? Eu sou virginiana, eu sei que essa raça não presta. A pessoa é muito perfeccionista, quer fazer tudo perfeito. O que, que acontece? Não faz, né? Porque quem é perfeito? Quem que faz as coisas perfeitamente? Não tem como, né? Então, enquanto a gente não trabalha isso de soltar um pouco, né? De entender que a gente pode fazer o nosso melhor com as ferramentas que a gente tem. Mas ser perfeito... Né, só lá em cima, né? Porque aqui embaixo somos todos imperfeitos, né? Estamos no processo. É... Outro ponto, último ponto, décimo ponto: não reconhece as suas vitórias e sucessos. Então, a pessoa né, que está sempre é, não reconhecendo o seu esforço, as suas vitórias, por pequenas que sejam, né? A gente tem que reconhecer, a gente tem que vibrar com as nossas vitórias. Porque isso faz com que a gente tenha mais ânimo, né? Mais força para continuar. Porque se tudo que a gente fizer, a gente só criticar, né, aquelas pessoas bem autocríticas mesmo, né? Ah, eu fiz, mas acho que poderia ter sido melhor. Ah, eu fiz, mas não gostei do resultado. Ah, isso que eu fiz ficou uma porcaria. Não reconhece nada de bom? É uma pessoa muito negativa, né? E a autoestima automaticamente fica muito abalada, né? E quais são os sinais de Autoestima elevada, né? Aí vai entrar a gente aqui, né? Porque aqui todo mundo tem autoestima boa. Pelo menos na maior parte do tempo, né? É, então, sinais de quem tem uma autoestima elevada. Primeiro, facilidade para mudar. Então a pessoa ela se adapta às mudanças, né? Ela entende as diferenças, sabe que cada um é de um jeito, né? E vai se adaptando. Isso é um, um sinal de autoestima porque ela se valoriza, ela sabe o seu potencial e ela entende também que cada um tem o seu potencial e vai se adaptando conforme dá né? Mas um ponto bem importante, essas pessoas que têm boa autoestima elas não costumam conviver com pessoas ou ambientes negativos. Sabe aquela coisa da gente entrar num lugar ou você... Né, tá, sei lá, até numa reunião de família mesmo, e você percebe que ali tem, né, tem alguma coisa ali que não tá legal para você, tá uma coisa desfavorável, negativa, a pessoa muito reclamona, você começa a se afastar, né, porque você não quer se contaminar com aquilo, ao mesmo tempo você respeita o outro, porque cada um está num momento, né, cada um está num processo, mas você não se permite aquilo, porque você já percebe que aquilo não é para você. Né? Então, entra esse primeiro ponto: facilidade para mudar. Outro ponto: confia em si. Não costuma levar em consideração o julgamento de outras pessoas e absorve somente coisas positivas, só a, as críticas construtivas, só é, informações relevantes, só o que realmente vai agregar. Né? E tem essa confiança de que se vem um julgamento, e ele não tem nada a ver com o que você é ou com o que você está fazendo, você deixa passar, porque é a opinião do outro e a gente tem que respeitar as opiniões. Mas respeitar é uma coisa, pôr para dentro é outra coisa, né? Então, ouvir, respeitar, mas não obrigatoriamente você tem que pôr para dentro e sofrer com aquilo, né? Porque, nossa, eu faço tudo por fulano. E ele veio e falou isso para mim, né? Não reconhece o que eu faço, não reconhece o meu esforço, é, ou fiz o meu trabalho da melhor forma, a pessoa veio e criticou, sem nem conhecer o processo, nem sabe como que faz e vem e critica, né? Tudo isso, se você confia em você, se você sabe que você está fazendo o seu melhor, você deixa passar porque é a opinião do outro, né? Cada um tem a sua opinião, cada um tem o seu interessante ponto de vista, né? E a gente tem que respeitar. Outro sinal de autoestima: lida bem com os seus pontos fracos. Né? Então, quando a gente reconhece que a gente tem os pontos fracos, a gente procura melhorar, né? E está tudo bem, a gente não fica se vitimizando com isso. Né? É, cuida de si. Né? Em geral, busca bons hábitos alimentares, pratica atividades que favorecem a saúde, os cuidados com o corpo. É, aqui a gente. Entra também, né, a questão do sono, né? Busca ter um sono de qualidade. É, é o cuidar de si, né? Quando a gente tem uma autoestima bacana, a gente quer viver bem, né? A gente quer viver com saúde, a gente quer é, ter qualidade de vida, enfim, né? E como aqui a maioria, né, passou dos 30, você não, você é novinha. Você também, eu acho que é novinha, pela pelo olhar, né? Mas como a gente, né, já já está um pouco mais madura a maioria de nós é... a gente precisa ter muito ter esse olhar com muito cuidado né de, de cuidar da gente porque se a gente quer envelhecer com saúde né com qualidade de vida né e, e enfim conseguir ir na maturidade né dançar a Sidoca aqui se veste até de Emília para fazer os, os eventos né Sidoca <laughs> Isso é muito legal, dona Ana também, que participa de várias coisas, né? Eu admiro demais, eu acho isso lindo, né? Por quê? Porque cuida de si, tem autoestima, quer viver feliz, né? Quer viver bem, isso é muito bom. E um último sinal de quem tem autoestima elevada é uma pessoa segura, né? Uma pessoa que se sente bem consigo mesma, é uma pessoa que não precisa ficar se autoafirmando, né? Com as suas qualidades, com o que sabe fazer, ficar mostrando para o outro que sabe, não precisa, né? Porque se valoriza e, e, e é naturalmente as pessoas vão reconhecendo isso. Senão fica aquela pessoa chata também, né? É... Ah, tem mais alguns aqui, mais alguns sinais. A pessoa não é arrogante, né? Então complementa aquele é, último ponto. É, lida bem com a solidão e com o desapego. Então, procura também é, compreender certos afastamentos de pessoas, né? Abre mão de algumas coisas que não te fazem bem, né? Porque é, ela sabe o, o que faz bem e o que não faz. Então, lidar bem com a solidão e com o desapego é uma característica de quem se valoriza, de quem tem autoestima elevada, né? É, tem empatia pelas pessoas, como eu já tinha dito, né? Então, a gente sabe do nosso valor e a gente sabe que cada um tem o seu valor. Cada um tem o seu potencial e a gente valoriza isso e respeita. E um último ponto bem importante que a gente escuta bastante, né? É, a pessoa que tem uma autoestima elevada, ela sabe dizer não. Ela sabe se posicionar, né? Ah, isso não dá para mim. Não, hoje não dá para fazer é, não tem vergonha, não tem sentimento de culpa em negar alguma coisa, em falar não. Né? E isso é um ponto que sempre pega a gente em algum momento, por mais que a gente tenha uma autoestima, né, procure sempre trabalhar para ter uma autoestima boa, saber dizer não é um ponto que pega, às vezes, dependendo da pessoa, né, dependendo da situação. Então, eu até vou fazer um parênteses aqui, que eu incluí aqui nos slides. Essa questão do saber dizer não, porque eu acho que é importante para nós, né? Para a gente trazer um pouquinho isso. É, existem algumas técnicas, assim, algumas né, informações que são importantes para a gente treinar dizer não, né? Porque tem gente que não sabe mesmo dizer não, tem gente que não fala não porque não quer magoar o outro, porque se preocupa mais com o outro do que consigo mesmo, se prejudica, mas fala sim, né? E outras pessoas também têm a questão da rejeição, então não fala não, porque não quer que a pessoa ache que ela é uma pessoa chata, né? Poxa, não posso contar com aquela pessoa, então vou me afastar dela. Então tem muita gente que até de forma inconsciente traz essa questão da rejeição e por isso só fala sim, porque quer ficar bonita na foto, quer que todo mundo ache que ela é uma gracinha, que é né, boazinha. Então, tem dificuldade de falar não. Então, dicas para dizer mais não na vida. E o não, gente, é uma libertação. Quando a gente aprende a falar não, e o não não precisa ser é, com grosseria. Né? Você não precisa falar não de uma forma estúpida, de uma forma agressiva. Não, dá para falar não com carinho também. Né? Então, a gente precisa treinar isso, porque o não é libertador. Você poder falar assim, tipo, ai, ah, desculpa, mas não vai dar. Hoje não dá. Né? Outro dia, quem sabe, mas hoje não. Isso te liberta, isso te empodera, porque você passa a ser dona da sua vida. Você não fica dependendo dos outros, né? Então, vamos lá. Dicas para dizer mais não. Primeiro, faça um combinado consigo mesmo e se comprometa a falar mais não para mudar o hábito do sim. Então, cada vez que alguém vier pedir alguma coisa ou falar alguma coisa, traz isso para a consciência. Puxa isso na consciência. A hora que vai falar sim, traz para a consciência. Será que eu posso falar não? É uma situação que me convém falar não, e exercita. O primeiro não vai sair meio, né? Baixinho, meio sim, né? O segundo já vai ficar um pouquinho melhor. O, a partir do terceiro vai sair que é uma beleza. Né? Então tem que treinar tem a clareza do que realmente é, é significativo para você né? Quais são as suas prioridades o que te faz bem né? seja meta, seja objetivo, seja qualquer coisa O, o, o que é melhor para você né? então ter essa clareza do que realmente é bom para você fica mais fácil de dizer sim ou não porque muitas vezes isso eu escuto bastante, a gente vive em função do outro, né? A gente vive em função do outro. É filho, é neto, é marido, né? E falar não para essas pessoas machuca a gente, né? A gente, às vezes, se culpa depois por falar não. Por quê? Porque a gente não tem clareza do que é importante para nós, do, do que a gente quer fazer, do que é mais significativo. Então, ter essa clareza ajuda muito a definir se aquela situação é sim ou não. Outro ponto, treine utilizar argumentos verdadeiros para mostrar para o outro que existe um sentido para cada escolha que você faz. E isso também contribui para controlar a nossa ansiedade. Porque às vezes, né, a gente, acho que na maioria das vezes, né, quando a gente vai falar um não, a gente fica sofrendo antes, tentando arrumar uma desculpa, né? Tipo, nossa, eu não queria fazer isso, mas como é que eu vou falar não? O que, que eu vou justificar? Né? E a gente fica tentando achar argumentos que ele, ele não existe. Seja verdadeira, por que, que você não quer? Às vezes a gente não quer porque não quer, só porque não quer, porque não está afim. Né? Às vezes é convidado para ir em algum lugar, né? festa de família, ou sei lá, vai fazer alguma coisa. Nossa, não estava muito afim de. Mas como é que eu vou falar? Acho que vou falar que estou com dor de cabeça. Aí vou falar que, sei lá, que. Aconteceu alguma coisa, não fala a verdade, né? Não tô muito afim de ir. Eu tenho umas coisas para fazer, porque às vezes a gente não quer ir porque tem outras coisas mais significativas para nós, né? Do que fazer aquilo. Então, treinar esses argumentos mais verdadeiros faz com que as pessoas passem a olhar para nós com um olhar mais verdadeiro, mesmo, né? Tipo, quer, quer, não quer, não quer, e a gente passa a ser mais transparente. E as pessoas que são mais transparentes, elas passam mais confiança, né? E a gente se identifica muito com pessoas que a gente pode confiar. Então, treinar argumentos verdadeiros é uma boa. Outro ponto: colocar os seus limites, né? À medida que você vai respeitando o seu momento, o seu tempo, as pessoas também respeitam, né? E isso é uma coisa que a gente vai aprendendo com o tempo. Quanto mais a gente se respeita, mais as pessoas também nos respeitam, né? É, e só uma frase, assim, né, que eu sempre gosto de reforçar, que as pessoas dão para a gente o valor que a gente se dá. Quanto mais valor a gente se dá, mais as pessoas valorizam, né? Se a gente não dá valor, quem é que vai valorizar? Eu, eu costumo usar um exemplo, que é o exemplo da joalheria, né? Quando a gente vai passa, não que a gente vá em joalheria com frequência, né? Vou passear na joalheria, não é isso. Mas quando a gente vai no shopping, normalmente as joalherias elas chamam a atenção pela luz, né? Normalmente são bem iluminadas, elas chamam a atenção, né? Estão sempre acesas. E a gente quando passa e olha, a gente sempre bate o olho e, e acha mais bonito aquilo que está mais ressaltado, ou a luz é melhor, ou a pedra é maior, ou enfim, né? A gente dá valor de acordo com o valor que eles colocam lá. Então, se eles querem destacar uma peça, eles vão iluminar de uma forma que se destaque para todo mundo chegar lá e bater o olho e, e achar bonito, né? Agora, aquelas coisas que ficam mais para baixo, né? escondidinho, a gente já não olha com aquele olhar, né? De tipo, nossa, que lindo isso. É um olhar normal. Por quê? Porque não está destacado, a gente dá o valor que eles dão. Se está na prateleira de baixo, não está iluminado, está escondidinho, né? Não deve ser tão bom, né? A primeira coisa que vem na nossa cabeça, ah, acho que esses aqui são os mais baratinhos, né? Vou olhar para esses aqui. Mas querendo olhar para os de cima, né? Óbvio, porque são os mais bonitos. Então, é muito isso, né? A gente precisa se iluminar, dar o valor que a gente tem para que as pessoas possam também fazer o mesmo, né? É, existem quatro pilares da autoestima que a gente precisa ir trabalhando. Né? Claro que não dá para a gente falar sobre tudo hoje, né? porque é um tema assim, bem abrangente, mas eu queria trazer pelo menos essa, esse, essa informação dos quatro pilares. Depois a gente pode até aprofundar mais em outro momento. O primeiro pilar é a autoaceitação, né? é a pessoa se, se aceitar como ela é de acordo com o seu corpo, a sua mente, o seu ser, é respeitar como ela é, né? É se aceitar. Então, primeiro, primeiro pilar para a gente trabalhar a autoestima é a autoaceitação. E se a gente não está se aceitando por alguma questão, dá para melhorar, né? Se der para a gente melhorar, a gente tem que estar sempre buscando se melhorar, porque quanto melhor a gente se vê e achar que a gente está Maior vai ser a nossa autoestima, né? Maior vai ser a nossa alegria em relação a nós mesmos. É, outro ponto, autoconfiança, que é o segundo pilar, né? Autoaceitação, autoconfiança. Se a gente não tiver autoconfiança no que a gente sabe fazer, né? Se valorizar, é, ter a convicção de que a gente sabe fazer alguma coisa na vida, né? Que a gente pode fazer e que se a gente não é tão bom assim, que a gente pode melhorar. A gente pode estudar, enfim, melhorar isso, é, a autoestima fica balada. Né? Então, ter autoconfiança é muito importante. E assim, ter autoconfiança não quer dizer que você tenha que saber tudo. Né? Tem coisas que a gente não vai saber mesmo. E tem coisas que a gente não vai saber e não vai ter interesse em aprender. E tá tudo bem. Deixa para quem sabe, deixa para quem gosta. Né? E tá tudo bem. É por isso que tem tanta diversidade na vida, né? Porque aí um vai ajudando o outro, um vai complementando o outro. É, o terceiro pilar é habilidade social. Na habilidade social, é a, é, é a capacidade de viver em equilíbrio socialmente, né? Apesar das divergências. Então, isso também contribui para a nossa autoestima, né? Saber respeitar os outros, saber. Né, ter aquela flexibilidade em relação às mudanças. E o quarto ponto é a rede social. Não essa rede social que a gente está acostumado, né? WhatsApp, Facebook, Instagram. Mas a nossa rede social, nossos relacionamentos de família, de trabalho, de amigos. Né? Ter essa rede social positiva. Isso ajuda muito para a nossa autoestima também. Porque se a gente ficar só se envolvendo com pessoas negativas, a tendência é a gente. Né? Acabar é, se afetando por aquilo, né? e isso acaba introjetando na gente. Já estamos quase finalizando, tá? para não ficar muito cansativo para vocês. Eu queria trazer agora um ponto bem importante que é como melhorar a autoestima. Né? Então, a gente já sabe, a gente viu né? É, por que, que é importante. Quem, é, quais são os sinais de que tem baixa autoestima, quais são os sinais de quem tem uma boa autoestima, os pilares da autoestima e agora como melhorar a autoestima? Né? Isso é importante para a gente ir trabalhando também. O primeiro ponto é focar no autoconhecimento, porque se a gente se conhece, fica muito mais fácil da gente trabalhar essa autoestima, né? porque você se conhece, você sabe o que você gosta, o que você não gosta, o que te afeta para você poder evitar, né? Onde você vai focar a sua energia, o que vale a pena você modificar na sua rotina, tudo bem? Então, o primeiro ponto para a gente melhorar a autoestima é o autoconhecimento. segundo ponto é a gente ser mais realista em relação às nossas expectativas. Isso é muito importante para a gente melhorar a nossa autoestima. É ser mais realista, né? Onde eu quero chegar, eu consigo... Eu posso hoje é uma meta de curto, médio ou longo prazo. Como que é isso para mim? Né? então se a gente for mais realista em relação às expectativas, a gente se frustra menos e a gente sabe do nosso valor. a gente sabe né o passo a passo não tem aquele ditado de não dar o passo maior do que a perna é exatamente isso é ser realista com as nossas expectativas. onde eu posso chegar quando é para hoje é para amanhã, né preciso de mais alguma coisa para a gente poder ir atrás. Terceiro ponto: não busque pela perfeição. De novo, os Virginianos que me perdoem, não busque pela perfeição. Não, não somos perfeitos. A gente tem que aceitar isso. É difícil. Eu sei bem como é difícil aceitar que a gente não é perfeito. Mas a gente não é mesmo. Fazer o quê? Né? A gente está aqui para se desenvolver, um para um ajudar o outro. Então, não busque pela perfeição. Isso vai te frustrar. Isso vai fazer com, com que a sua autoestima caia. Não se compare com os outros, você é única, você é único, né? Não se compare com os outros. Somos individuais, únicos, indivisíveis. Cada um é cada um. Cada um é cada um, com as suas qualidades, com seus pontos a melhorar. Então, ficar se comparando não é legal. Admire as suas qualidades. Faço uma pausa diária, né? isso é um exercício, fazer uma pausa diária todo dia e trazer para a consciência. Quais são as minhas qualidades? O que, que eu tenho de ponto positivo? Como foi meu dia hoje? O que, que eu fiz de bom? O que, que eu fiz que não foi legal que eu posso melhorar? Parar para se refletir, né? refletir sobre si mesmo, sobre seus comportamentos, o seu dia, ajuda no autoconhecimento e faz com que a gente vá cada vez se melhorando mais. Né? Hoje, quantos sims eu falei e quantos nãos eu falei? Os sims que eu falei me afetaram? Poderia ter falado não ou não, né? Já está tudo ok, assim. Tipo, eu falo sim quando é sim, falo não quando é não. São reflexões que a gente tem que fazer diariamente, né? Porque cada dia é um dia, né? Tem dia que a gente amanhece melhor, tem dia que nem tanto. Então, é importante fazer diário. Invista na sua saúde física, emocional, financeira e espiritual. A gente estava até falando hoje, né, Dona Que nós somos uma tríade. Corpo, mente e espírito. Né? E eu incluí aqui o financeiro porque eu tenho uma veiazinha no financeiro, né? Então, eu acho importante, né? Que se a gente não tiver com a vida financeira mais ou menos organizada, isso afeta no físico, no emocional e no espiritual, né? Então, a gente precisa com que essa tríade esteja equilibrada, né? Porque senão é igual um banquinho de três pés, né? Se tirar um, bambeia, né? Então não vai ficar legal. Então, a gente precisa olhar para a nossa parte física, que é ir nos médicos, fazer exames de rotina, ver como é que está a sua saúde física mesmo, né? Além disso, cuidar da, da saúde física é. Aquilo que a gente falou, né? Cuidar da alimentação, tomar água, fazer exercício físico, ter uma boa noite de sono, ter boas companhias, né? Ter um, uma vida alegre, tudo isso ajuda no corpo físico. Questão é mental e emocional, né? Trabalhar suas questões emocionais. Esse autoconhecimento traz isso, né? Para a gente olhar para dentro de nós e ver o que, que não está legal, o que está que doendo, quais são as mágoas, os ressentimentos, para a gente poder trabalhar isso. Né? E tirar isso, porque isso traz um desequilíbrio emocional. E desequilíbrio emocional é sinônimo de doença, que nem a Tânia falou no começo. Começa na mente, começa no emocional, e aí vai para o sistema físico, né? Começa a ter os sintomas físicos. E o espiritual, cada um na sua religião, cada um na sua crença, mas é importante a gente ter essa conexão com algo maior, né? E o financeiro é o que eu falei, né? É importante ter o financeiro minimamente equilibrado, porque quem que dorme sossegado, né? Com cheio de dívida, desempregado, né passando necessidade em casa, quem tem criança pequena, passando dificuldades, quem que fica em paz, né? Então é importante também. É... E para melhorar a autoestima, né? Se todas essas dicas. Todos esses pontos aqui, né? For muito difícil para cada um de nós fazer sozinho, apesar que tem muita coisa no YouTube, tem muita coisa na internet, mas ainda assim, às vezes a gente tem dificuldade, principalmente quando a gente fala de questões emocionais, né? Então, aí sim vale a pena buscar uma ajuda profissional, né? Buscar um, um psicólogo, um psicanalista, um terapeuta, aqui no espaço mesmo, tem várias terapias que podem ajudar, né? Então, vale a pena buscar ajuda profissional. E para a gente finalizar, é... tem dois passos né, importantíssimos para a gente começar a construir a nossa autoestima. Primeiro, tornar-se consciente das nossas próprias emoções, sentimentos, sensações, necessidades. Se tornar consciente, é trazer para a consciência. Toda vez que vocês sentirem algum desconforto, seja ele físico, emocional, né? Um... Uma ansiedade, uma angústia, qualquer coisa que vier, traz para a consciência, puxa para a consciência. O que, que eu estou sentindo? Por que, que eu estou sentindo isso? Tenta racionalizar para você começar a trazer respostas, né? não ficar só com as perguntas, trazer resposta também. Porque quando você se torna consciente das suas necessidades, sejam físicas, emocionais, espirituais, enfim, fica mais fácil para buscar solução. Né? que a gente começa a identificar onde está o nosso problema então esse é o primeiro ponto segundo ponto relacionar-se amorosamente consigo mesmo cuidar de si e se respeitar cada um tem o seu tempo cada um tem o seu jeito né não dá para a gente impor o nosso jeito para as pessoas não dá cada um tem o seu jeito então a gente se respeitar e respeitar o outro é um grande passo para a gente começar a desenvolver a autoestima Seja a sua prioridade sempre. Ame-se. Se proteja. Busque fazer o que você gosta. Busque fazer o que te faz feliz. Né? É isso. Quando a gente se respeita, se ama e busca fazer aquilo que nos faz feliz, a nossa autoestima automaticamente começa a se elevar. Né? E a gente começa a ser mais feliz. Então, seja prioridade. Tá? Se de tudo que eu falei vocês esquecerem porque faz parte né depois a gente vai divulgar e tudo mais mas não tem problema guarda só uma coisa eu tenho que ser a minha prioridade eu tenho que olhar para mim eu tenho que me valorizar sabe aquela é, eu acho que eu já falei isso aqui algumas vezes mas vou repetir é, quando a gente está no avião, né? E que eles falam assim: ah, se houver descompressão, vai cair uma máscara sobre o seu assento, primeiro põe a máscara em você para depois pôr a máscara nos outros. Né, quem já andou de avião, eles falam isso. O que, que significa isso na nossa vida real? Se a gente não cuidar da gente, como é que a gente vai cuidar do outro? Se você não tem oxigênio para respirar, como é que você vai socorrer as pessoas? Então, a gente tem que ser prioridade. Então, se vocês puderem guardar uma frase hoje, guardem essa frase. Eu tenho que ser a minha prioridade. Eu tenho que me respeitar. Eu tenho que me amar do jeito que eu sou. E o que eu achar que não tá bom, buscar melhorar. Mas nunca fazer disso uma vitimização. Nunca fazer disso um, né, um, um problema. Problematizar isso. Não, isso, isso é normal. A gente tem pontos positivos, pontos a melhorar. E cada um tem o seu, né? Que a gente possa respeitar os outros também. Em relação a isso. Então, essa é a contribuição de hoje, esse é o recado né, sobre a autoestima.